Solicitamos que permaneça o doutor Hélio Matar, que realizará a primeira apresentação. Hélio Matar, casado com Cristina Nascimento, tem 3 filhos, Laura, 35 anos, e os gêmeos Ricardo e Fernando, de 28. É formado em Engenharia da Produção pela Escola Politécnica da USP e obteve os títulos de Mestre e PhD em Engenharia Industrial pela Universidade de Stanford, Estados Unidos. Atuou como executivo durante 22 anos em empresas nacionais e multinacionais, assim como em seus próprios negócios, tendo sido presidente da GE Appliance em sua última posição. Foi secretário de Desenvolvimento da Produção no Ministério do Desenvolvimento da Indústria e Comércio Exterior. Foi um dos fundadores do Instituto Ethos de Empresas e Responsabilidade Social, do qual é membro do Conselho Deliberativo. Foi idealizador, um dos fundadores, e é atualmente diretor-presidente do Instituto Acatu pelo Consumo Consciente. Senhoras e senhores, com a palavra, Dr. Hélio Matar. Muito bom dia a todos. Quero cumprimentar o Dr. Reive, em nome da pessoa de quem quero cumprimentar todos os diretores da ANEEL, representantes do Ministério de Minas e Energia. Dizer que é uma grande satisfação poder abrir esse evento hoje aqui sobre a sustentabilidade. Tive a oportunidade de conversar a esse respeito com o Dr. Romeu, quando ele esteve em visita à Electro, e eu fiz uma palestra a esse respeito na ocasião. E ele mostrou já uma grande sensibilidade para o tema. Prova disso é que me convidou para vir aqui para conversar com vocês. Eu chamei essa palestra de sustentabilidade, o grande desafio do século XXI, não apenas porque esse evento é sobre sustentabilidade, mas porque eu acho mesmo que a sustentabilidade vai ser o grande desafio do século XXI. E eu espero que fique claro para vocês, conforme a gente for caminhando aqui na minha apresentação. Queria pedir a Márcia, se pudesse, por favor, me avisar quando faltasse 10 minutos do tempo. Não há debate com a plateia, só apresentação. Tá bom, então, você, por favor, controla o tempo para eu poder abrir depois para perguntas. Então, eu quero apresentar aqui o Instituto Acatu. É um instituto que tem 14 anos. A nossa missão é de contribuir para uma transição acelerada para estilos sustentáveis de vida, inspirados numa sociedade do bem-estar e viabilizados por modelos de produção e de consumo, de forma a ter modelos sustentáveis que levem a população brasileira como um todo a se mobilizar nessa direção. Aqui há diversos desafios que eu espero que, ao longo da palestra, vão ficar claros. Mas eu quero apontar um deles, que é o desafio de vivermos numa sociedade do bem-estar. Vai ser, na verdade, uma sociedade sustentável, conforme vocês vão poder ver, é uma mudança do modelo civilizatório, onde diversos elementos, vão estar na mão da produção, diversos elementos vão estar na mão do consumo. Mas, mesmo que ambos trabalhem direcionadamente, intensamente e rapidamente para a sustentabilidade, nós só vamos conseguir realmente chegar a um futuro sustentável se esse conjunto trabalhar articuladamente. Eu vou procurar mostrar isso. A palavra Acatu é uma palavra muito bonita, vem do tupi, antigo, e quer dizer, ao mesmo tempo, semente boa e mundo melhor. O A significa semente e significa mundo. Aquele que mora na floresta, o A é a semente que vai gerar a árvore, e a árvore é a parte da floresta onde a pessoa vive. E se vive, lá é o mundo. A, portanto, é semente e mundo. Catu é bom e é melhor ao mesmo tempo. Portanto, a Catu é uma semente boa, é mundo melhor, é um indivíduo bom, a semente individual, para um coletivo melhor, onde o mundo é o coletivo. O que a gente busca é fazer com que os consumidores caminhem nessa direção. O Acatu foi formado pelo apoio de 2 grandes fundações internacionais, a Vina e a Kellogg, de diversos apoiadores pioneiros. Aqui estão os 4 pioneiros que nos ajudaram antes mesmo do Acatu existir, que se sensibilizaram pela causa e nos ajudaram nessa direção. Aí estão os apoiadores estratégicos, várias empresas que vocês certamente conhecem, os nossos apoiadores mantenedores e os nossos apoiadores master, beneméritos de ouro e, além disso, os nossos apoiadores institucionais. No total, são por volta de 70 empresas que se juntam a nós para poder levar adiante o projeto do consumo consciente. Para
dá o contexto onde a sustentabilidade se coloca do ponto de vista de consumo. Nós definimos o consumo consciente como sendo o consumo que reduz os impactos negativos e aumenta os impactos positivos para o meio ambiente, para a sociedade, para a economia e para os indivíduos. Muitas vezes, quando se fala em consumo consciente e sustentabilidade, se pensa exclusivamente no meio ambiente. Não há sustentabilidade se ela não for também social, econômica e individual. A todos os níveis nós temos desafios e eu vou mostrar a vocês quais são. Dessa forma, colaborar para a sustentabilidade da vida no planeta. E aqui eu chamo a atenção para o termo que eu estou usando. Eu não estou dizendo para a sustentabilidade do planeta. Para dizer a verdade, eu tenho pouca preocupação com o planeta. Mas eu tenho grande preocupação com a vida no planeta. Bastaria a humanidade não estar mais por aqui, e nós não, o planeta, muito rapidamente iria se recompor. Nós é que não voltaríamos a existir, dado que somos uma coincidência de um processo enorme de evolução. Então a preocupação é com a vida no planeta, é fazer com que haja uma integração dos elementos do habitat natural e da sociedade que permitam que a vida se desenvolva. O consumo na equação de sustentabilidade é interessante ver de onde ele começa. E eu começo com essa frase aqui de um banqueiro de Wall Street, da época Lehman Brothers, que faliu uns anos atrás. Na década de 30 ele disse isso que está aqui. Nós precisamos mudar a mentalidade na América. Nós precisamos mudar de uma cultura de necessidades para uma cultura de desejos. As pessoas precisam ser treinadas a quererem coisas novas, mesmo antes das antigas terem sido consumidas. Os desejos do homem devem ofuscar as suas necessidades. Obviamente, nenhum de vocês está sujeito a isso que está aqui, tá certo? Todos vocês têm um controle absoluto sobre as suas necessidades, não são afetados pela publicidade e nem pelo reconhecimento social que a compra de um produto ou de um serviço acaba dando a cada um de vocês. Obviamente, eu estou brincando, somos todos influenciados, inclusive aqueles que dizem que não são, como é o caso do meu enteado, que me diz que não, eu não tenho essa coisa do consumo, não é comigo, etc. Ele anda com a roupa toda meia rasgada, tal. Eu falei, vou então fazer o seguinte, já que você não consome, eu vou te dar a roupa, uma roupa que não vai estar rasgada. Ele diz, de jeito nenhum. Isso aqui é a minha identidade. Eu digo, portanto, a identidade dele se faz também no consumo, ainda que seja por via de uma roupa rasgada. Não importa qual é a forma identitária que ele escolheu. Portanto, para vocês guardarem, os desejos do homem devem ofuscar suas necessidades. Portanto, a sociedade de consumo, na verdade, é uma sociedade da falta. É uma sociedade da insatisfação permanente. Vocês acabaram de comprar um celular, no dia seguinte, vocês podem ter certeza absoluta, vai surgir um novo celular que vai ter uma nova funcionalidade, um novo design, e a publicidade vai forçar a todos nós a querer comprar aquele novo celular. Portanto, uma sociedade da insatisfação permanente. Isto é insustentabilidade individual. Uma insustentabilidade que chega, inclusive, ao próprio corpo das pessoas. Embora eu tenha colocado uma mulher aqui como um símbolo de epidemia de cirurgias plásticas, eu podia ter colocado perfeitamente um homem, que hoje também estão fazendo cirurgias plásticas em grande proporção. Aliás, o dado que mais me impressiona, 14% de crescimento nos últimos 10 anos no número de adolescentes entre 11 e 14 anos que estão fazendo cirurgias plásticas. São mais de 120 mil adolescentes por ano. Portanto, uma sociedade da falta leva, certamente, a uma depressão, essa relação está estabelecida, e uma profusão de remédios para se conseguir viver, portanto, com uma insustentabilidade individual. A segunda insustentabilidade é ambiental e social. Quando a gente olha do ponto de vista da população e do consumo, entre 60 e 2010, a população saiu de 3 bilhões para 7 bilhões. Enquanto isso, o consumo de produtos e serviços domésticos saiu de 5 trilhões para 32 trilhões de dólares. Portanto, em apenas 50 anos, que é nada na história da humanidade, em apenas 50 anos, 2,2 vezes mais pessoas, mais 6 vezes mais consumo. E um consumo medido em dólares estáveis. O que implica em dizer que não está considerado aí o volume de produtos que se consegue fazer com esses mesmos 32 dólares, que hoje é muitíssimo maior do que 32 trilhões de dólares em 1960.
Portanto, estamos demandando muito mais da natureza, como eu vou mostrar em seguida. O mundo hoje já consome 50% mais em recursos naturais renováveis do que a Terra é capaz de regenerar. Aqui eu estou falando de ar, água, terras agricultáveis e absorção de resíduos. Nesses quatro elementos, nós estamos consumindo mais do que a Terra é capaz de regenerar. Se vocês tiverem alguma dúvida, em termos de ar, a Terra não consegue regenerar o ar a ponto de eliminar o carbono e, pela eliminação de carbono a um nível razoável, poder fazer com que a Terra não esquente. Então, estamos com um aquecimento global. Na água, não preciso contar a vocês os problemas de poluição de água, o problema de se destruir as nascentes de água pelos desmatamentos, o que tem levado a problemas de poluição grave ao lado do problema do aquecimento global, que já reduz a quantidade de água. As terras agricultáveis estão se reduzindo a uma proporção alarmante ano a ano, entre 2% e 3% das terras são perdidas, a ponto de que uma das grandes entidades ambientalistas, que é o WWF, fala que a regeneração das terras agricultáveis é o principal problema da humanidade, não o aquecimento global, na visão deles. Mas isto acontece quando apenas 16% da humanidade é responsável por 78% do consumo. Então, nós somos 7 bilhões. 16% é 1 bilhão. Este bilhão consome 80% do consumo e, portanto, demanda 80% dos recursos naturais que são consumidos. Os outros 6 bilhões demandam 20%. Agora, essa situação está se aprofundando em termos de dificuldade. Hoje de manhã, lendo alguns papers que eu sempre acordo muito cedo, estava olhando, e aqui está uma notícia que saiu hoje de manhã. O outubro mais quente e o ano mais quente do qual existe registro. O outubro mais quente e o ano mais quente do qual existe registro. Aqui está que não existe nenhum ano mais quente do que esse, mas que 2014 vai ser o ano mais quente de longe, em relação aos demais anos. Aqui está o mapa, e tudo aquilo que é vermelho ou rosa tem um aumento de temperatura significativo. Enquanto que aqui, este vermelho, que vocês veem em várias regiões do mundo, várias regiões, todas essas que estão aqui, este é ano recorde de temperatura. Portanto, uma situação muito grave do ponto de vista ambiental. Do ponto de vista social, eu mostro apenas essa fotografia. É uma fotografia real, em São Paulo, no Morumbi. De um lado, um prédio de altíssimo luxo, do outro lado, a favela convivendo, ou pelo menos assim parece, convivendo. No entanto, a violência nas cidades aumentando, a agressividade aumentando, inclusive pela própria publicidade, que não está castigando apenas a nós que temos, felizmente, a possibilidade de consumir, mas está castigando a todos e provocando a todos na direção do consumo. Mas essa insustentabilidade, que muitas vezes é pensada como ambiental e social, ela é também econômica, num processo que é esse que está aqui. O sistema, na medida em que ele se acostumou com 1 bilhão de pessoas consumindo, ele precisava fazer com que as empresas crescessem sempre com esse mesmo 1 bilhão. Para isso era preciso fazer essas pessoas consumirem, como disse o Paul Mazur, muito acima das suas necessidades, na verdade, refletindo desejos que a publicidade e o reconhecimento social colocam. Isso faz com que haja um incentivo ao consumo, um consumo em excesso, um endividamento em excesso. Com isso, há um aumento de preço de recursos naturais devido ao consumo em excesso, uma vulnerabilidade no fornecimento de recursos naturais, com uma incerteza crescente e uma vulnerabilidade econômica crescente. Não foi outra a explicação da crise de 2008 nos Estados Unidos. Em 2008, nos Estados Unidos, o que se fez foi, a pessoa tinha uma casa que estava avaliada em 200. Aí, de repente, se avaliava em 300, porque o mercado tinha movimentado. Então, neste 100 a mais, a pessoa tomava um financiamento e dava como garantia a mesma casa. A casa que tinha sido dada por 200 é dada por 300. E recebia esse 100 e fazia o que com esse 100? Consumia. Num certo momento,
o país como um todo não conseguiu pagar esses valores devidos. Começou a não conseguir pagar esses valores devidos. O que aconteceu? O preço das casas despencou e aquele 300 que deveria talvez virar 200, não, virou 150. E houve a crise que se teve com milhões de pessoas perdendo as suas habitações. E o sistema financeiro sendo ajudado pelo governo central. Isto é insustentabilidade econômica na medida em que o investimento só vai ocorrer se houver uma certa segurança e não uma incerteza crescente, uma vulnerabilidade econômica, quanto aos retornos que vão existir. Eu gosto sempre de dizer o seguinte, o mercado financeiro exige retornos enormes dos investimentos feitos e cada vez mais rápidos. Bom, se é enorme e cada vez mais rápido, é porque o mercado financeiro está percebendo corretamente. Ele está percebendo que o risco é monumental. Se o risco não fosse monumental, o mercado financeiro não pedia nem um retorno tão alto e nem uma velocidade tão grande nesse retorno. Ele aceitaria retornos mais longos, porque o risco era mais baixo. Como o risco é muito alto, o retorno tem que ser crescente. Isso vale, obviamente, para o setor elétrico, que é um setor capital intensivo, tanto na geração quanto na distribuição, quanto na transmissão, quanto na distribuição. Isso se aprofunda com este fenômeno que, felizmente, de um lado, mas infelizmente do outro, está acontecendo. Por ano, estão entrando no mercado consumo de massa 150 milhões de pessoas, essa nova classe média, como aqui no Brasil, nós somos contribuintes para isso também, na China, na Índia, na Rússia, na África do Sul. Ao todo, vão ser 3 bilhões de pessoas em 20 anos. Então veja o seguinte, a conta é bem simples. Nós vamos sair de 1 bilhão de pessoas que consumiu no mercado de consumo de massa para 4 bilhões de pessoas no mundo consumindo no mercado de consumo de massa. Este bilhão já consumia 50% a mais do que a Terra era capaz de renovar. Quando se colocar mais 3 bilhões, na verdade, se a conta fosse linear, ia precisar 6 terras. Portanto, para fazer os 4 bilhões, 3 mais 1, consumirem do mesmo modo que nós consumimos hoje, iria ser necessário 6 planetas. Mas tem uma outra oportunidade, aí é uma oportunidade grande. Ao invés de ter os 6 planetas, que a gente não vai conseguir ter, ou dificilmente em 20 anos nós vamos ter, poderia fazer o seguinte também, pegar cada bem ou cada serviço, esse aparelhinho aqui, por exemplo, e fazer isso aqui, com um sexto da matéria-prima usada para ele. Aí bastaria um planeta. Se tudo, esse aparelho, esse aqui, o computador, o microfone, tudo fosse feito com um sexto da matéria-prima. Mas para a gente ser mais conservador, eu gosto de fazer a conta dizendo o seguinte, de um nós vamos passar para 4 bilhões. A gente precisa fazer uma redução para um quarto. Um quarto. Tentem imaginar a vida de vocês, com tudo que vocês consomem, consumindo em recursos naturais um quarto do total que vocês consomem hoje. E apenas num período de 20 anos. Se nós tivéssemos 2 séculos pela frente, talvez desse. Agora, 20 anos é um período curtíssimo na história da humanidade. E realmente a dificuldade é imensa. Daí eu dizer que a sustentabilidade é o grande desafio do século XXI. Onde vai ser necessário atender as necessidades de bem-estar da humanidade, ou pelo menos de 4 bilhões de pessoas, minimamente de forma adequada, dentro dos limites planetários e atendendo às necessidades sociais. São duas condições. Não é apenas atender dentro dos limites planetários, mas também com as pessoas tendo um emprego e tendo uma vida digna. Todas as pessoas. Os 7 bilhões, ou daqui a 20 anos, na verdade, um pouco mais, 9 bilhões de pessoas. Agora, para atender 4 bilhões, começando desse bilhão, com apenas um planeta, esse modelo atual de produção iria requerer uma redução de 4 vezes no uso de recursos naturais por unidade de bem-estar produzido. Agora, veja o que eu digo aqui. Eu não disse por unidade de produto produzido. Eu disse por unidade de bem-estar. Porque esta terá que ser a grande mudança. Por exemplo, esse aparelhinho aqui vai durar 2 anos,
talvez 3. Ele vai precisar durar 20, 30. Aí ele vai usar uma vez o recurso natural para 30 anos de utilização, e não uma vez o recurso natural para 2 ou 3 anos de utilização. Aí a gente começa a falar sério a respeito das 4 vezes que estão aqui. Aí eu pergunto ao setor elétrico, vários de vocês desse setor, ou todos talvez, como é que se faz isso no setor elétrico? Na geração, será que é possível gerar a quantidade de energia que nós precisamos, energia elétrica, com 1/4 dos recursos naturais utilizados? O nosso Dr. Reive nos deu o dado. Nós aumentamos em 7,3% as emissões de carbono, basicamente porque passamos a usar as termoelétricas, que eram pensadas para usar na ponta apenas, estão sendo usadas como base, por causa da crise hídrica, que tem a ver com o aquecimento global. Então, esses elementos são todos interrelacionados. E na transmissão? Será que é possível transmitir com 4 vezes menos recursos naturais? E na distribuição? Será que é possível distribuir com 4 vezes menos recursos naturais? Eu dou a resposta. Não preciso ser do setor. Claro que não. É impossível. O setor pode dar uma grande contribuição. Mas o setor não consegue, ele próprio, sozinho, fazer essa mágica, que seria, de fato, uma grande mágica. O que o setor consegue é entrar com renováveis, como de fato está entrando, o Dr. Reive mencionou esse fato. Pode melhorar as perdas na transmissão, pode melhorar as perdas na distribuição, pode fazer campanhas, importantíssimo, junto ao consumidor final, para que o consumidor final, seja ele indivíduo, indústria, comércio, serviços, passe a usar de maneira muito mais eficiente a energia elétrica. Pode repotencializar as usinas que estão na ponta da geração, de maneira a, com o mesmo recurso natural, conseguir gerar mais energia elétrica, e assim por diante. Eu dei aqui alguns exemplos, onde eu confesso, doutor Reive, não sei qual é o papel da agência reguladora. Eu estou falando o papel do setor elétrico como um todo. Agora, eu quero acreditar que uma agência reguladora que mostra esse grau de progresso, de visão progressista, a ponto de fazer um seminário sobre sustentabilidade, certamente está preocupada em como é que vai ajudar nesse processo, para que o processo possa fazer exatamente isso. Reduzir ao máximo, desmaterializar ao máximo a geração, a transmissão, a distribuição e usando o consumo como uma alavanca importante. No consumo aí menciono, por exemplo, a educação em escolas, que nós do Acatu estamos fazendo. Temos hoje mais ou menos 2.000 escolas, temos agora, espero que o prefeito Fernando Haddad entre com as escolas do município de São Paulo, aí vamos ter 1 milhão de alunos mais, onde esses alunos estão trabalhando a questão da sustentabilidade desde os 6 anos de idade. Aí sim, eles vão chegar aos 15 anos de idade pensando muito diferente do que pensamos nós. Muito bem. A pergunta é, será que nós estamos conseguindo fazer esse 1/4? Então, o dado aqui é para um período de 20 anos, de 92 a 2012. A cada dólar de produção, reduziu 23% os materiais e 21% as emissões. Aí o que as pessoas dizem, olha, está vendo? Nós estamos conseguindo uma enorme produtividade em materiais, ganhos de produtividade em materiais e emissões. Só que como o consumo cresceu, o aumento no consumo total foi de 41% em materiais e 39% em emissões. Não sei se ficou claro esse raciocínio, ele é importante. A gente consegue reduzir a quantidade de materiais e a quantidade de emissões significativamente para cada dólar ou cada real de produção. 23% em materiais, 21% em emissão. Mas como cresceu muito o volume de produção, o total de materiais ainda assim continua aumentando. O total de emissões continua aumentando. Portanto, o esforço de redução, de tornar mais eficiente, mais produtiva a produção, não é absolutamente suficiente.
O que diz, portanto, que a mudança tecnológica por si só não vai permitir a manutenção do modelo atual de produção dentro dos limites planetários, atendendo às necessidades sociais em 20 anos. Não vai conseguir fazer isso, ou pelo menos não com apenas um planeta e com a forma como o trabalho hoje é distribuído no mundo. Aqui é trabalho significando a produção e o consumo. Qual é esse novo paradigma da sustentabilidade? Para ficar fácil de a gente lembrar o que é sustentabilidade, a definição que eu pessoalmente gosto mais é essa que está aqui. É o suficiente para todos, para sempre. Essa definição estava num muro em Joanesburgo, na conferência Rio Mais 10, quando foi discutido mais uma vez os acordos internacionais, que felizmente agora, semana retrasada, historicamente, houve um primeiro acordo importante. Obrigado. O que o rapaz ou a moça que escreveu isso no muro disse é a definição de sustentabilidade. Sustentabilidade é cada um de nós ter o suficiente, mas não só cada um de nós, para todos, todos nós, e para sempre. Agora, para fazer isso que está aqui, partindo de uma situação em que a gente tem 1 bilhão consumindo 20%, e 6 bilhões, 1 bilhão consumindo 80%, e 6 bilhões consumindo 20%, é um extraordinário desafio. Qual é a equação? A equação para chegar à sustentabilidade envolve 5 elementos. E aí, certamente, no setor elétrico, vocês podem aplicar aqueles que forem relevantes. Mudanças tecnológicas radicais. Então, tecnologias renováveis, por exemplo, estão aqui. E talvez, na repotencialização, existam mudanças radicais tecnológicas, eu não sei se existe, ou na redução de perdas na transmissão e na distribuição, talvez também existam. E, certamente, mudanças radicais em políticas públicas, que vão ou incentivar ou desincentivar determinadas formas de agir. Uma nova consciência dos consumidores, produtos e serviços radicalmente novos e uma nova organização da sociedade. São 5 elementos para que a gente consiga pensar num futuro sustentável. Nenhum deles, individualmente, consegue nos dar esse resultado. Nenhum deles. Então, rapidamente, mudanças tecnológicas. Sair do fóssil para o renovável, ir para o não tóxico, do diluído para o concentrado, do não degradável para o degradável em resíduos não sólidos, do impacto negativo para o positivo na cadeia produtiva, do excesso de atributos em produtos para a suficiência. Excesso de atributos, por exemplo, é o que os celulares andam fazendo com a gente. Eles nos oferecem 400 coisas diferentes e ninguém usa mais que 20 ou 30. Mudança na política pública. Há que buscar uma coalizão política na sociedade, com uma massa crítica suficiente para pressionar os governos a trabalhar a favor dos indutores de sustentabilidade. E, do outro lado, agora pensando nos agentes de governo, encontrar gestores públicos, e eu espero que a ANEEL, que o Ministério de Minas e Energia tenham esses gestores, que tenham uma percepção da gravidade do problema da sustentabilidade e passem a pressionar por soluções, colocando os incentivos, retirando colocando desincentivos a algumas formas de fazer. A nova consciência do consumidor, para que o consumidor olhe o porquê comprar, o que comprar, de quem comprar, como usar, buscando trazer sustentabilidade desses 4 pontos de vista. Cada uma dessas fases que vocês todos passam, não conscientemente, tem um enorme potencial para ajudar na sustentabilidade. Como? E aqui é o como. Então, nós vamos ter que ir de uma sociedade da rápida obsolescência para uma sociedade do durável, do uso individual para o uso compartilhado, do desperdício para o uso integral, da produção global para a produção mais local para evitar transporte, do material para o virtual, como a gente já fez com a música, com os filmes, com os livros, dos produtos pouco saudáveis para produtos e modo de vida mais saudável, para o suficiente em vez do excesso, para as experiências mais do que os artigos e os produtos tangíveis, para a cooperação mais do que a competição, exatamente na sustentabilidade. E aqui é importante dizer ao setor elétrico, as soluções sustentáveis dificilmente vêm de uma empresa única. Elas são soluções radicalmente novas
E por serem radicalmente novas, elas exigem a cooperação entre as empresas para identificar maneiras pelas quais essa cooperação, essa sustentabilidade possa ser conseguida. Só com cooperação. E a publicidade sustentável e não consumista. Para isso, a gente precisa de consumidores educados e precisa de diálogos entre ONGs, empresas e os governos. De forma a cada um desses elementos se colocar. Eu garanto a vocês, esses elementos todos representam, na verdade, um outro modelo de civilização. É uma outra forma de viver. Em que, ao invés de estar preocupado em comprar um produto ou comprar um serviço, nós estamos preocupados com o bem-estar que vai ser causado por ele, que vai ser trazido por ele. Os produtos e os serviços são condutores de bem-estar. E ao conduzir o bem-estar, ele pode entregar o produto ou o serviço, pode entregar esse bem-estar com muito menos recursos naturais e com uma estrutura social melhor. E para fechar, eu falo na estrutura social. Nós não vamos ter sustentabilidade, a não ser que o valor gerado pelas empresas seja compartilhado de forma justa com seus stakeholders. A empresa não pode continuar a ser aquela que retorna aos acionistas. Aliás, hoje já são poucas que fazem isso. Mas ela tem que retornar de forma justa o seu valor gerado aos vários stakeholders. Ao consumidor, ao fornecedor, aos seus clientes, quando são empresas, a toda a cadeia produtiva, enfim. Segundo. Nós vamos precisar redistribuir o uso de tempo de vida das pessoas num sentido de melhor equilibrar trabalho e educação, desenvolvimento espiritual, relações familiares e afetivas e lazer criativo. Por que isto? Porque hoje as pessoas trabalham muito para comprar muito, se endividam muito, e aí tem que trabalhar mais ainda para conseguir consumir mais ainda, para se endividar mais ainda. Esse ciclo perverso, que é claro, nenhum de vocês aqui está nesse ciclo, ninguém está endividado com cartão de crédito, ninguém está endividado com cheque especial, aqui não tem ninguém com essa situação. Mas aí fora tem um monte de gente. Isso está ocorrendo porque o consumo está sendo forçado, e as pessoas estão aceitando isso. Elas vivem numa tensão de consumo permanente, e não conseguindo fugir dessa tensão, entram num ciclo vicioso de consumir, trabalhar, trabalhar mais, endividar, consumir mais, e assim por diante. Terceiro, reduzir e redistribuir gradualmente a carga de trabalho global. Nós temos hoje mais ou menos 2 bilhões de pessoas sem possibilidade de um trabalho estável. Eu não estou falando nem de um emprego, estou falando de trabalho estável. Isso só vai ocorrer quando a gente sair das 8 horas por dia de trabalho, que praticamente é a norma no mundo, e aliás, vale dizer, é a norma desde 1º de maio de 1890. Faz 124 anos que nós trabalhamos 8 horas por dia. Isto após o século em que as mulheres entraram no mercado de trabalho, portanto, aumentou muito o número de trabalhadores, deveria ter reduzido o número de horas. E o século de maior produtividade do trabalho, maior ganho de produtividade, que também deveria ter reduzido o número de horas. Alguma surpresa de que é o capital quem está se saindo realmente melhor dentro dessa equação? É o capital. Mas tá, não é que está saindo um pouco melhor. Ele está saindo melhor. O movimento dos 99% e 1% do Occupy Wall Street era exatamente sobre isso. E, finalmente, empresas éticas trabalhando pelo desenvolvimento da sociedade e respeitando o meio ambiente. Se nós tivermos tudo isso, aí, com os 10 caminhos da produção e consumo consciente, com os 4 caminhos da sociedade que se reorganiza, a gente consegue uma mudança de modelo civilizatório que aí sim poderá levar ao suficiente para todos, para sempre. Muito obrigado. Perguntas? Bom, teremos um breve espaço para 2, 3 questões no máximo, por conta do horário. Levantem as mãos, o dedo, e a nossa recepcionista vai se posicionar até vocês. Ali o primeiro, né? Ali em cima e depois aqui, tá bom? Já está com o microfone aqui. Já está com o microfone. Aí. Só pode ficar à vontade. Professor, primeiro,
Parabéns pela palestra. Gostaria de saber a sua opinião sobre a importância da reciclagem nesse processo. Quando se pensa nos resíduos, de um modo geral, no Acatur nós falamos que existem quatro R's. O primeiro é repensar a maneira de consumir. O segundo é reduzir o consumo, ou pelo menos reduzir embalagens no consumo, desde que não se desperdice o alimento ou o produto venha a ser quebrado. O terceiro é reutilizar aquelas matérias-primas e aqueles produtos. E o quarto é reciclar. E aqui eu quero chamar a atenção de todos que o quarto é o quarto nessa ordem. Isso quer dizer o seguinte: se a gente apenas reciclar, nós não vamos caminhar na direção da sustentabilidade. Porque a reciclagem, ela ajuda no processo. Ela é necessária, mas ela mantém a forma de produzir e mantém a forma de consumir. Então, a reciclagem é importante. No setor de energia elétrica, eu brinco com o Pedro Parente, que na época foi o gestor aqui do chamado apagão, muitos anos atrás. Eu digo, Pedro, o que você devia ter pedido era para o pessoal reciclar. Nós fizemos uma conta no Acatu. Se um terço do material reciclável fosse reciclado, a gente economizaria eletricidade para 10 milhões de casas. Nós temos 50. Era exatamente os 20% que ele estava tentando reduzir no total do consumo. Então, a reciclagem, resposta sintética, tem uma enorme importância, deve ser feita, mas não pode justificar que uma artista de televisão vá a uma revista, como eu vi ela fazer, ela diz, eu não tenho preocupação com o meu consumo. Eu consumo o que eu bem entender, porque eu faço reciclagem. Isso realmente não pode acontecer. Eu me contive aqui para dizer que isso é uma idiotice. Não posso dizer isso, mas realmente não pode acontecer. Só a reciclagem, como toda ação individual, cada uma é necessária e nenhuma é suficiente. Muito obrigado. Parabéns também pela apresentação, pela síntese que fez em pouco tempo e de bastante profundidade. O senhor fala no consumo consciente, né? E certamente deve haver uma produção também consciente. No caso da energia elétrica, tem se discutido nos últimos anos no Brasil a questão da hidroeletricidade ser trabalhada no aspecto de reservatórios que sejam realmente plurianuais, né, com regularização plurianual. Uma vez que, nos últimos ciclos, tem se dependido bastante da afluência, ou seja, a chuva que vem, etc. E, com isso, na ausência desse nível de afluência, nos dois ciclos, principalmente, a geração térmica, como foi dito na apresentação, tem sido um dos vilões aí da emissão de gases de efeito estufa. Então, a questão é, nessa visão da produção consciente, que tem também o chamado negawatt-hora, né, em termos da eficiência, ou seja, várias usinas poderão deixar de ser construídas em função do melhor uso, do uso contra o desperdício, como o senhor citou. Mas especificamente quanto à questão das hidroelétricas, essa discussão do problema da sustentabilidade, reservatório versus térmica. Gostaria que o senhor fizesse algum comentário a respeito disso. Eu agradeço pela pergunta, porque me dá a oportunidade de tratar de um tema que é central em sustentabilidade no setor de energia elétrica. Eu mostrei os dados a vocês de hoje cedo, que eu recebi hoje cedo, de nós estarmos no ano mais quente. O aquecimento global, que inicialmente se chamou aquecimento global, depois se chamou mudança climática, agora está sendo chamado clima extremo. O que que significa clima extremo? Significa que, quando houver seca, vai haver muita seca. Vai ser extrema. E quando houver chuva, vai haver muita chuva. Podendo haver inundações, como a gente viu ocorrer no sul e no nordeste. Duas coisas se tem absoluta certeza sobre o clima, em todas as análises que são feitas agora. Duas coisas. Primeira, o clima será extremo. Segundo, o clima será totalmente imprevisível. De maneira que,
pegando o caso do nosso governo no estado de São Paulo, enquanto o governo ficou na posição de dizer, mas olhando o passado, vai chover em setembro, ou vai chover em outubro. Pois não choveu em setembro, não choveu em outubro. O governo esperava que chovesse em novembro, não choveu em novembro, e é possível que não chova em dezembro. Vocês já imaginaram a tragédia que vai ser se não chover mesmo em dezembro? Porque este ano que passou não choveu em janeiro, não choveu em fevereiro. É a maior seca que o estado de São Paulo já viu na história. Então, para a sua pergunta, clima extremo e totalmente imprevisível significa que ou se vai planejar pelo extremo ou não se vai ter a energia elétrica suficiente. Portanto, o planejamento de reservatórios plurianuais, eu não sou técnico nessa área, não conheço, mas imagino que seja uma das soluções. Segundo, tomar cuidado para que, na margem do aumento de produção energética, não ocorra isso que ocorreu nesses últimos anos, que foi o aumento de termoelétricas. Eu entendo o argumento do governo. O governo do governo dizia, mas eu vou precisar, eu preciso a curto prazo, que eu consigo fazer a termoelétrica. Eu entendo o argumento. Só que quando se pensou isso, veja, a projeção que o governo estava fazendo é que a termoelétrica ia ser na ponta, não ia ser na base. No entanto, está operando na base continuamente. Por quê? Porque o clima é extremo e é totalmente imprevisível. Vai faltar energia elétrica. Vai faltar. Quando, eu não sei. Mas vai faltar. E não é uma questão da gente dizer, como eleitoralmente se costuma dizer, o governo é incompetente. Não, o governo não tem nada a ver com isso. Clima extremo e totalmente imprevisível exige uma outra forma de planejar. Exige uma outra forma de dispor dos recursos naturais. E aquilo que não começou hoje, devia ter começado ontem, em termos de geração. Agora, pelo outro extremo, aquilo que não começou ontem, em termos, seja de melhorar, repotencializar a geração, de reduzir as perdas, os desperdícios na transmissão, na distribuição, e um trabalho intensíssimo com o consumidor final, inclusive, se me permitem sugerir, não sou do ramo, então posso sugerir porque eu posso dizer besteira, sendo do ramo, inclusive fazendo com que os programas de eficiência energética, que é uma extraordinária contribuição do setor, ou, na verdade, do governo, da agência reguladora, que possa se aplicar também para a indústria, que possa se aplicar também para o comércio, e não apenas para o indivíduo, não apenas para as comunidades, como vem sendo. Porque isso ajudaria as empresas a fazerem uma coisa que facilmente vocês vão, se já não pensaram, vão poder pensar e concluir. O custo da energia elétrica, para a grande maioria das empresas, é uma parcela muito pequena do total das receitas. Portanto, não é o primeiro elemento com o qual as empresas vão se preocupar. Assim como a água. As empresas não vão se preocupar com a água por causa do custo. Elas vão se preocupar com a água porque agora estão descobrindo que a água está acabando. Na energia elétrica tem que ser o mesmo. Portanto, o incentivo à eficiência na área industrial, de alguma maneira, nos programas, não sei como, acho que poderia ser algo que poderia ajudar nesse processo. Que é a outra ponta do processo, é como se consome. É preciso que as pessoas consumam muito menos do que elas estão consumindo para fazer a mesma coisa. No entanto, como elas estão fazendo muito mais coisas com energia elétrica, basta vocês pegarem a classe média emergente, o que aumentou de consumo médio na classe média emergente, classe C, D e C, por unidade residencial, é uma barbaridade. Claro, compraram todos os aparelhos elétricos. Que bom. Do ponto de vista do consumidor, que bom. Agora, tem um problema gravíssimo do ponto de vista da sustentabilidade, que não está resolvido. Desculpe a dureza com aqueles que são do setor. Não estou fazendo julgamento de mérito, não sou mesmo. Estou apenas mostrando que mudou o quadro dentro do qual o planejamento é feito. E essa mudança é recente, é rápida,
e vai piorar muito. Agora uma pergunta para eu poder acabar com uma nota bem positiva. Bom dia, meu nome é Carlos Marcel, aqui, ó. A gente está... Eu estava vendo ali a sua apresentação e o foco aí no, até no final é uma questão de nova organização da, da sociedade. E a minha visão assim, que eu tenho é que a humanidade foi evoluindo sempre com novas organizações. E sempre que impulsionou essas novas organizações, essa nova forma de pensar a vida em sociedade, foi uma vantagem competitiva daqueles países que davam início a esse procedimento. Então, foram alterando-se a forma de organizar a sociedade para obter uma vantagem competitiva, para ser melhor que os outros. Nesse caso, essa mudança, me parece que os países que tentam fazer isso, a gente teve um exemplo agora, semana passada, um acordo lá da China e Estados Unidos, parece que os países eles entram com uma desvantagem competitiva quando eles tentam partir para essa mudança. Como que o senhor acha que pode se resolver isso? Como que a gente pode transformar a nível global que quem se preocupe com sustentabilidade não saia em desvantagem quando vai competir com quem não se preocupa? Primeiro pressuposto que você está fazendo, me parece que é que tudo aquilo que for mais sustentável vai ser mais caro, o que não é verdade. Você veja que todas as medidas que eu mencionei na área de energia elétrica, com toda a minha ignorância, portanto, irresponsabilidade por propor, são medidas que reduzem custo, não aumentam custo. Tornam, portanto, mais competitivo. Se repotencializar, se você gasta menos para investir do que se você fosse investir numa nova, o retorno para a sociedade é maior. O retorno para as empresas também. Na transmissão, a mesma coisa. Na distribuição, a mesma coisa. No consumo final, exatamente a mesma coisa. Então, esse pressuposto de que sustentabilidade custa caro não é verdade. Ele é verdade em alguns casos. E nesses casos, o que é preciso buscar é qual é a inovação radical que permite a sustentabilidade. Vou te dar um exemplo. Estou tentando aqui, como é a última pergunta, só ficar pelo positivo. Pegue os automóveis. Hoje na Europa e nos Estados Unidos, no Brasil já começou, mas ainda está capengando, na Europa e nos Estados Unidos, uma pessoa que tem um carro, ela começou a usar o seu carro como sendo não só um instrumento de deslocamento, mas um instrumento de trabalho. Usando um aplicativo, chama Uber, em que ela disponibiliza o carro para usar, para qualquer um usar. Existe um outro aplicativo na Europa agora, que está usando o carro individual de uma pessoa como lotação. O carro diz o seguinte: eu vou sair daqui e vou chegar lá. Se você também quer chegar lá, entre aqui e diga que eu te pego. Aí o sujeito vai desviando o caminho e vai pegando as pessoas para chegar no mesmo lugar, ou aproximadamente no mesmo lugar. Você usou um carro só. Sabe qual é a porcentagem do tempo que os carros no mundo são usados? 4% do tempo, em média. 4%. Portanto, 96% do tempo o carro está parado. A gente paga uma fortuna, paga impostos, paga manutenção, seguro, para o carro ficar parado. Então, esse é uma coisa que é para a gente pensar. Isso quer dizer que as pessoas não vão ter carro? Não, não. Isso quer dizer que as pessoas vão usar o carro de uma maneira diferente. Elas vão ter carro para fazer viagem no fim de semana, com a família. E mesmo esse carro pode ser também compartilhado alugando o carro para fazer isso. Esse exemplo, ele se soma a um número enorme de exemplos em que a sociedade está se estruturando por via da tecnologia da informação e da comunicação de maneiras que eram impensáveis anteriormente. Teve um estudo que o José Viegas, que é presidente de uma entidade acadêmica pensando em transportes, ele fez um estudo para a Europa muito interessante. Ele diz o seguinte: se todos os táxis que existem passassem a ser lotações para levar 3 pessoas ao invés de levar uma, você poderia reduzir o número de carros em 50%. Bom, numa cidade como São Paulo, onde o tempo todo nós estamos parados no trânsito,
Imaginou que maravilha reduzir em 50%? Isso são coisas que são permitidas sem jamais antes ser pensadas. São permitidas pela tecnologia da informação e da comunicação. Então eu quero insistir no ponto. As soluções sustentáveis não são necessariamente mais caras, muitas vezes são mais baratas. A solução sustentável é não consumir em excesso, para que todos possam consumir, que é o que está acontecendo agora. Enorme oportunidade para as empresas. Deixa de forçar o consumo naquele consumidor do 1 bilhão e vamos distribuir o consumo pelos 4 bilhões. Menos consumo para cada pessoa, mais consumo para todo mundo, socialmente e ambientalmente sustentável. Professor Hélio Maltos. Ah, não, Hélio Matar. O Maltos é bom, inclusive. Mas é Maltos, Maltos, é bom, é Maltos perdeu. O Maltos estava certo. Maltos, será que Maltos estava certo? Estava certo. A tecnologia fez com que Maltos não estivesse tão certo. Quer dizer, o resultado que ele pregava não desse certo. Mas o desafio foi resolvido lá no século XVIII com a tecnologia. E hoje nós temos dois grandes desafios, que é o social e o tecnológico. Para concluir, qual é o maior desafio? É o tecnológico ou o social, ou ambos são dois grandes? Não é? Agradeço a pergunta, doutor Fonseca. Me desculpe pelo trocadilho. Não, mas o trocadilho foi ótimo e eu vou usá-lo. Nenhum dos lados é mais importante. Nós precisamos do tecnológico, é essencial. Nós precisamos dessas mudanças sociais. Nós precisamos da mudança da consciência do consumo. Nós precisamos das mudanças de políticas públicas, que são dificílimas, porque os interesses hoje estão concentrados na sociedade insustentável, por definição. Nós vivemos numa sociedade insustentável. Portanto, o interesse econômico está todo na insustentabilidade. E é essa pressão que vai ser feita. É contra essa pressão que os governos precisam ter coragem e a sociedade precisa apoiar para que a gente possa caminhar na direção da sustentabilidade. Mas nenhum é mais importante do que o outro. E Maltos estava certo. Por que ele estava certo? Porque foi possível a gente alimentar, hoje em dia, daria para alimentar mais ou menos, só para vocês terem uma ideia, 11 bilhões de pessoas. Nós somos 7. E 1,5 estão passando fome. Ou 1 bilhão está passando fome. Bom, mas se tem comida para 11 bilhões, o que está acontecendo? Nós estamos desperdiçando em toda a cadeia produtiva. Nos países em desenvolvimento, como é o caso do Brasil, desperdiçamos enormes quantidades no campo, na armazenagem, no transporte. Nos países mais desenvolvidos, em toda a cadeia de processamento, distribuição e consumo. Se o desperdício de alimentos fosse, um país, seria o maior país consumidor de água, acima da Índia e da China. Se fosse um país, seria o terceiro maior emissor de carbono, abaixo da China e dos Estados Unidos. Então tem uma enorme oportunidade. A gente poderia produzir metade do que a gente está produzindo, não, metade não, porque precisa alimentar 7 bilhões, 40% a menos, e alimentar os 7 bilhões. Qual que é o problema? Por isso que Maltos estava certo. Infelizmente, eu gostaria que não estivesse. Quando a gente fala em tecnologia, nós estamos falando em fertilizantes, pesticidas, inseticidas e maquinário. Os três primeiros estão poluindo as águas do planeta. Dois, a maior planície chinesa produtora de grãos para aquela população imensa de 1,4 bilhões de pessoas produz 40% dos grãos. Em mais 6 anos vai terminar a água debaixo do solo, porque a velocidade de entrada da água no subterrâneo é muito menor do que a velocidade de retirada da água. O Rio Colorado secou. E ele secou porque a água foi sendo retirada para ser usada numa agricultura que precisava disso. Portanto, Maltos estava certo. Nós estamos poluindo a água, nós estamos acabando com a água, que é um elemento absolutamente central para a vida humana, para poder ter a produção, usando, como o senhor bem colocou, doutor Fonseca, a produção tecnologicamente
avançada. Só que avançou tecnologicamente, considerando o meio ambiente como uma externalidade. Ele não é uma externalidade. Nós todos estamos no meio ambiente. Ele é uma internalidade. O planeta não tem jogar fora. Jogou fora, jogou aqui. Então, nós estamos acabando com a água do planeta, poluindo aqui, o resto que a gente está deixando, para conseguir fazer uma produção que, além de ser desperdiçada, se não fosse, continuaria acabando com a água do planeta. Malthus estava certo, infelizmente. Não estou dizendo, doutor Fonseca, que não exista tecnologia que possa resolver isso. Existem experimentos, não só fora do Brasil, no Brasil, grandes fazendas orgânicas, com um nível de produtividade, quando tomada a produtividade ano contra ano, um nível de produtividade equivalente a essa tecnologia poluidora que a gente usa. Já existe. O Pedro Paulo Diniz, que era um dos acionistas do Grupo Pão de Açúcar, tem uma fazenda imensa, orgânica, inteiramente orgânica. O Instituto Rodeo, nos Estados Unidos, desenvolveu a tecnologia. É possível fazer, mas precisa fazer rápido, precisa mudar rápido. Porque Malthus tinha razão, e a gente precisa encontrar a forma de produzir organicamente, usando formas que não poluam a água e não retiram mais água do que a gente tem, amanhã cedo. Eu sou otimista. Acho que a gente vai resolver, em grande parte, pela internet, com o consumidor, entendendo isso tudo que está sendo colocado aqui e passando a consumir de uma outra maneira. Vocês, ouvindo aqui, dizendo, ah, entendi. Aí eu acho que eu realmente preciso consumir de outro jeito, começarem a multiplicar isso e pedir a outras pessoas para fazer. A ANEEL, como agência reguladora importantíssima, tentando pensar de que forma é possível incorporar esses elementos para que, de fato, o sistema elétrico seja o mais eficiente possível, produzindo energia para aquilo que realmente é necessário, e não para ser desperdiçada lá na ponta pelo consumidor que é desatento, pela indústria que é desatenta, etc. É isso. Obrigado a todos.